início da rodada. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Início da rodada. Double kill. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Double kill. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Unbelievable! Unbelievable!